Leandra Cruz, eu tenho 14 anos, todo mundo há 6 anos, e eu não quero sair da escola por um processo que não tem ordem legal. Eu quero continuar aqui mostrando que a juventude estudantil tem força sim, e a escola é nossa, nós precisávamos ocupar. O Jonathan Pontes Atias é nosso. De Marabá, prédios públicos, tá bem público, criando contratos absurdos, portarias graciosas, mas a população tem que se manifestar. Os funcionários, os professores, os alunos, os pais de alunos têm que se manifestarem, tem que ir na Câmara, tem que ir no Ministério Público, tem que fazer manifestação, que eles só entendam essa linguagem, a linguagem da pressão, a linguagem de reivindicar direito a direito. E a população daqui dessa região, da Nova Marabá, não pode permitir que esses dois moços façam essa doação, tá? Num prédio que é para o governo federal. O governo federal tem recurso e eles que prometeram construir o IFPA. Não foi o município que prometeu construir, foi o governo federal. Então ele que cumpra suas promessas.